isso aí, agora sim, vamos pra briga. Da hora, Alberto Franco aí, Casa La Rocha, isso aí, mano. Vamos que vamos aí, Roberto Franco, tamo junto, dog. Arte Marcial, que bom, você é diretamente da Amazona. Vamos ver isso aí, essas brigas aí, dog, agora. Olha os joguinhos sinistros aí no ringue. O bagulho tá louco aí, ó. Já estamos aí, ó, com 5 horas e 20 minutos de evento. Frenético aí, ó. Uma briga atrás da outra. Casual Fight, diretamente da Zona Leste de São Paulo. Muita treta. Vai vendo aí, cachorrada. Os doguinhos de briga aí da categoria de 60 quilos. Gabriel Flugel na nocaute Muay Thai contra o Ayrton Silveira. Moraes Fight Team. Sentiu, vai cair. Tomou um diretão na lata o joguinho agora que sentiu, ó. Sinistro. Tá aí, ó. Final de round. Salvo pelo gongo. Primeiro knockdown do evento, hein? E aí cê, agora tá aí, final de round. Pra você que tá chegando agora na TV Raposa, fica sintonizado aí que os maiores eventos de São Paulo você assiste aqui na TV Raposa. Doguinho aí vai ser nocauteado, hein? Vai vendo. Sentiu aí o murro aí no primeiro round. Tá quase pra cair. Ei, mais um diretão pesado do Doguinho, hein? Encaixou de raspão. Muito forte aí esse Doguinho de azul pra categoria dele, hein? Aí.
salva ser, dog. Que apitou o Gogo, não pode mais bater, mano. Às vezes tá passando nocauteado, tem um minuto pra descansar e recupera e ganha a luta, mano. É, dogão. Um minuto, se for aí, evento aí mais sinistro aí, né, que vai de acordo com a regra, né, 2 minutos de intervalo, se for salvo pelo gongo aí, muita coisa pode acontecer em 2 minutos aí, uma boa estratégia do treinador, 2 minutos pra descansar, é muita coisa, ó. Dá pra traçar um plano sinistro. É, o vermelho tá muito ansioso, dog. É os doguinhos adolescentes, né, mano? Sou novinho aí, provavelmente sou de menor ainda. É isso aí, a maioria dos doguinhos até agora que lutaram aí é tudo estreante, né? Então, tem essa adrenalina, não tem jeito. Natural, né? Estamos aí no Casual Fight na 19ª luta. Total de 29 lutas pra hoje. E vamos pra briga. Vai, moleque! Vai pra cima dele, Biel! É, isso aí, meus dogs de briga. Bom chute do Rodinho aí agora, hein? Cresceu, hein? É, agora ele gostou da luta. Acordou aí o Gabrielzinho, hein? Fabião! Bom gancho aí agora também do Doguinho, hein? Tá se ajustando na luta. Ei! Tudo pode acontecer aí. O doguinho de azul aí é muito forte, mano. O Wellington Silveira da Moraes Fight Team, mano. Sinistro o doguinho também. Tá tomando um atraso aí, mas tava ganhando a luta até agora há pouco, hein? Muito coração aí dos dois doguinhos. Tá aí, final de round. Da hora, dog. Aí, ó, mais um salve aí de treinador aí do Elite pra desenrolar no evento. E tá aí, ó, vitória do doguinho aí, Cordeiro Azul. Valeu, Biel! Azul! Boa, moleque! O azul aí, o Wellington Silveira. Tinha jogado aí bons golpes aí no decorrer dos 2 primeiros rounds, né? Como a luta é só de 3 rounds.
Tá? Ficou meio que uma corrida de 2-1. O Doguinho aí, o Gabriel, não fez o suficiente aí pra virar a luta. Vamos pegar a resenha aí com o Doguinho. O Wellington Silveira. Os Dogão aqui tava gritando do meu lado aqui, parecendo... parecendo namorada de atleta lutando, que vai lutar, mano. Gritando aqui, histérico, os Dog aqui do lado. Vamos pegar a visão do Doguinho aí. E aí, eu tô aqui diretamente aqui na TV Raposa, diretamente da Zona Leste, aí no caso do Alface, com o Doguinho aqui, o Wellington Silveira. Doguinho tem a mão pesada, hein, mano? Acertou no knockdown aí no primeiro round, né, Dog? E o Doguinho foi salvo pelo gongo, mano. Aí depois, né, já tava com a luta no pente, só no último round que você sentiu um pouquinho de cansaço aí, acabou tomando um pouquinho de golpe, foi isso? Foi, exatamente. A gente viu que a luta tava quase ganha, a gente segurou o final. Só pra poupar mesmo, né? Pra as próximas. Da hora, Dog. Você tá quantas lutas? Mano, eu tenho 4. Por enquanto eu só tenho 4. É isso aí, Dog. Tá treinando há quanto tempo? 2 anos. Oh, parabéns, Dog. 4 lutas, 3 vitórias e 1 derrota. Ô, oh, da hora. Parabéns, Doguinho. Continua firme e forte aí, que tem tudo pra deslanchar aí no cenário nacional. Agradece, Dog.